Revolução e Mulheres, de Maria Velho da Costa. Reconstituição da força de trabalho. Elas são 4 milhões. O dia nasce. Elas acendem o lume. Elas cortam o pão e aquecem o café. Elas picam cebolas e descascam batatas. Elas migam sêmias e restos de comida azeda. Elas chamam ainda escuro os homens e os animais e as crianças. Elas enchem lancheiras e tarros e pastas de escola com latas e buchas e fruta embrulhada num pano limpo. Elas lavam os lençóis e as camisas que hão de suar-se outra vez. Elas esfregam o chão de joelhos com escova de piaçaba e sabão amarelo e correm com os insetos a que não venham adoecer os seus enquanto dormem. Elas brigam nos mercados e praças por mais barato. Elas contam centavos. Elas costuram e enfiam malhas em agulhas de pau com as lãs que hão de manter no corpo o calor da comida que elas fazem. Elas vêm com um cântaro de água à cinta e um molho de gravetos na cabeça. Elas limpam as pias e as tinas e as colheiras e os corrais. Elas acendem o lume. Elas migam hortaliça. Elas desencardem o fundo dos tachos. Elas passagem meias e calças e camisas e outra vez meias. Elas areiam o fogão com palha de aço. Elas calcorreiam a cidade a pé e à chuva, porque naquele bairro os macacos são caros. Elas correm esbaforidas para não perder o comboio, o barco. Elas pousam a cesta e abrem a porta com a mão vermelha. Elas põem a tranca no palheiro. Elas enterram o dedo mínimo na galinha a ver se tem ovo. Elas acendem o lume. Elas mexem o arroz com um garfo de zinco. Elas lambem a ponta do fio de linha para virar a camisa. Elas enchem os pratos. Elas pousam o alguidar na borda da pia para aguentar. Elas arredam a coberta da cama. Elas abrem-se para um homem cansado. Elas também dormem. Reprodução da força de trabalho. Elas vão à parteira que lhes diz que já vai adiantado. Elas alargam o cós das saias. Elas choram a vomitar na pia. Elas limpam a pia. Elas talham coeiros. Elas passam fitilhos de seda no melhor babeiro. Elas andam descalças que os pés já não cabem no calçado. Elas urram. Elas untam o mamilo gretado com um dedal de manteiga. Elas cantam baixinho, a meio da noite, a niná-lo, para que o homem não acorde. Elas raspam as fezes das fraldas com uma colher romba. Elas lavam. Elas carregam ao colo. Elas tiram o peito para fora debaixo de um sobreiro. Elas apuram o ouvido no escuro para ver se a gaiata, na cama ao lado, com os irmãos, não dá por aquilo. Elas assoam. Elas lavam os joelhos com água morna. Elas cortam calções e bibes de riscado. Elas mordem os beiços e torcem as mãos, a jornada perdida se o febrão não desce. Elas lavam os lençóis com urina. Elas abrem a risca do cabelo. Elas entrançam. Elas compram a lousa e o lápis e a pasta de cartão. Elas limpam rabos. Elas guardam uma madeixita entre 2 trapos de gaze.
Elas talham um vestido de fioco para uma boneca de papelão escondida debaixo da cama. Elas lavam as cuecas borradas do primeiro sêmen, do primeiro salário, da recruta. Elas pedem fiado para o pelinho da melhor, para a camisa, que hão de levar para a França, para Lisboa. Elas vão à estação chorosas. Elas vêm trazer um borrego à primeira barraca e ao primeiro neto. Elas poupam no elétrico para um carrinho de corda. Produção. Elas sobem por cima de um caixote que ainda são pequenas para chegar à bancada de descarnar o peixe. Elas mondam, os dedos tolhidos de frieira e ortiga. Elas fazem descer a lâmina de cortar o coiro. Elas sopram nos dedos a aquecê-los, esfregam os olhos, voltam a pôr as mãos por trás da lente, a acertar os fios da matriz do transistor. Elas espremem as tetas da vaca para o balde apertado entre as pernas. Elas fecham num dia as pregas de papel de 1000 pacotes de bolacha. Elas acertam em 200 casacos a postura da manga onde cravar o botão. Elas limpam o suor da testa com a manga e a foice rebrilha ao sol por cima da cabeça e da seara. Elas ouvem a matraca de 10 tiares enquanto a peça cresce diante, o fio amandado de braço a braço aberto. Elas cortam os dedos nas primeiras 25 latas até calejar bem. Elas fazem a agulha passar para cá e lá, em cruz, na tela do tapete. Elas vigiam a última fieira de garrafas, caladas, à espera da sirene. Elas carregam o cesto de azeitona à cabeça, já sem cantar, até que o sol se ponha. Serviços. Elas carregam no botão da caixa e fazem 500 trocos miúdos. Elas metem a cavilha, dizem outro número e passam a 20ª chamada. Elas mexem panelões que lhes chegam à cinta. Elas descem 12 caixotes do lixo, já à noite fechada. Elas fazem todas as camas e despejos de uma família alheia. Elas picam bilhetes metidas numa caixa de vidro. Elas batem à máquina palavras que não entendem. Elas arquivam, por ordem alfabética, 2000 fichas e 25 ofícios. Elas vão outra vez buscar a gaveta das luvas para o balcão, a ver se há aquele verde. Elas aspiram do pó antes das 9, 12 assoalhadas e 110 degraus de alcatifa. Elas entram na praça manhã cedo, já vindas da lota ajojadas com o peixe para as bancadas. Elas acertam as bainhas de joelhos, a boca cheia de alfinetes. Elas põem 32 arrastadeiras e tiram 60 temperaturas. Elas pintam unhas de homem. Elas guardam sanitas e fazem renda em pequenos cubículos sem janela. Transmissão de ideologia. Coisas que elas dizem. Se mexes aí, corto-te. Isso não são coisas de menina. O meu homem não quer. Estuda, que se tiveres um empregozinho sempre é uma ajuda. A mulher quer ser em casa. Isto já vai do destino de cada um. Deus não quis. Mas o senhor padre disse-me que assim não. Dá um beijinho à senhora, que é tão boazinha para a gente. Você sabe que eu não sou dessas. Estás a dar cabo do teu futuro com uns e com outros. Deixa-te disso. O que é preciso é sossego e paz de espírito. Comprei uns jeans bestiais, pá.
Sempre dá para uma televisão das novas? Cada um no seu lugar. Julgas que ele depois casa contigo? Sempre há de haver pobres e ricos. Se tu gostasses de mim, não andavas com aquela cabra a gastar o nosso. Põe o comer ao teu irmão que está a fazer os trabalhos. Sempre é um homem. Produção de desejo. Elas olham para o espelho muito tempo. Elas choram. Elas suspiram por um rapaz aloirado, por duas travessas para o cabelo crevejadas de pedrinhas, um anel de pérola. Elas limpam com algodão úmido as dobras da vagina da menina, pensando, coitadinha. Elas escondem os panos sujos de sangue, carregadas de uma grande tristeza sem razão. Elas sonham 3 noites a fio com um homem que só viram de relance à porta do café. Elas trazem no saco das compras uma pequena caixa de plástico que serve para pintar a borda dos olhos de azul. Elas inventam histórias de comadres como quem aventura. Elas compram às escondidas cadernos de romances em fotografias. Elas namoram muito. Elas namoram pouco. Elas não dormem a pensar em pequenas cortinas com folhos. Elas arrancam os primeiros cabelos brancos com uma pinça comprada na drogaria. Elas gritam a despropósito e agarram-se aos filhos acabados de sovar. Elas andam na vida sem a mãe saber por mais 3 vestidos e um par de botas. Elas pagam a letra da mota ao que lhes bate. Elas não falam dessas coisas. Elas chamam de noite nomes que não veem. Elas ficam absortas com a mola da roupa entre os dentes, a olhar o gato sentado no telhado entre as sardinheiras. Elas queriam outra coisa. Revolução. Elas fizeram greves de braços caídos. Elas brigaram em casa para ir ao sindicato e à junta. Elas gritaram à vizinha que era fascista. Elas souberam dizer salário igual e creches e cantinas. Elas vieram para a rua de Encarnado. Elas foram pedir para ali uma estrada de alcatrão e canos de água. Elas gritaram muito. Elas encheram as ruas de cravos. Elas disseram à mãe e à sogra que isso era de antes. Elas trouxeram alento e sopa aos quartéis e às ruas. Elas foram para as portas de armas com os filhos ao colo. Elas ouviram falar de uma grande mudança que ia entrar pelas casas. Elas choraram nos cais, agarradas aos filhos que vinham da guerra. Elas choraram de ver o pai a guerrear com o filho. Elas tiveram medo e foram. E não foram. Elas aprenderam a mexer nos livros de contas e nas alfaias das herdades abandonadas. Elas dobraram em 4 um papel que levava dentro uma cruzinha laboriosa. Elas sentaram-se a falar à roda de uma mesa a ver como podia ser sem os patrões. Elas levantaram o braço nas grandes assembleias. Elas costuraram bandeiras e bordaram a fio amarelo pequenas foices e martelos. Elas disseram à mãe e à sogra: segure-me aqui nos cachopos, senhora, que a gente vai de caminhonete a Lisboa dizer-lhes como é. Elas vieram dos arrebaldes com o fogão à cabeça a ocupar uma parte de casa fechada. Elas estenderam roupa a cantar com as armas que temos na mão. Elas diziam tu às pessoas com estudos e aos outros homens. Elas iam e não sabiam para onde, mas que iam. Elas acendem o lume. Elas cortam o pão e aquecem o café esfriado. São elas que acordam pela manhã as bestas, os homens e as crianças adormecidas.